Como fazer a regulagem da caixa de bobina da máquina de costura? É muito simples. Temos bobinas diferentes, mas o modo de se fazer é muito simples. Então você vai notar lá no tecido, se por exemplo, na parte de cima o tecido está frouxo. Se estiver frouxo a linha, você vai vir neste parafuso aqui e vai apertar mais. Se for neste aqui, que é de máquina de costura reta industrial, você vai apertar este parafuso aqui. E se for de máquina de costura doméstica desse tipo, vai ser este parafuso aqui, porque o outro segura a mola se tiver solto, se tiver muito apertado. Então você vai afrouxar este parafuso, vai afrouxar um pouco este parafuso e vai afrouxar um pouco este parafuso, tá? Então é questão de você fazer teste, não é uma ciência exata. Você vai, aperta. Se ficou bom, legal. Se não ficou, você aperta mais um pouco, tá ok?